Olá pessoal, Raquel da Educação Canina, estou de volta para mais um episódio do nosso programa de perguntas e respostas, episódio número 36. Vem com muita coisa legal, a gente vai falar sobre socialização, como introduzir cães numa matilha, a gente vai falar sobre adaptação de filhotes em casa, os erros mais comuns, como corrigir aqueles momentos que você não sabe o que fazer, filhotes que mordem muito, xixi, cocô no lugar errado, enfim. Essa e muitas outras coisas bem legais agora no episódio 36 para você. Pessoal, vamos direto para a pergunta de número 1 dessa semana. Vem pelo Instagram da Jace Lima 14. Ela diz: olá, meu cachorro é um Dachshund de 5 meses. Ensinei a fazer xixi cocô no paninho, porém só faz quando quer. A área dele fica próxima à cozinha, então às vezes faz no paninho e outras faz próxima do fogão ou embaixo da pia, mas não faz em outros cômodos. À noite ele dorme dentro de casa e aproveita que a gente também está dormindo para errar bastante. Toda manhã tem xixi e cocô no lugar errado. Sempre valorizo quando ele acerta e tal. Me ajuda. Jace, vamos lá. A sua pergunta até já tem partes da sua resposta, tá? Dash são ótimos cães, são super espertos, super inteligentes, têm um nariz super forte, têm uma personalidade super forte também. Você falou que você ensinou ele a fazer xixi cocô num paninho. Enfim, é o lugar da sua escolha, mas você já está me dizendo que ele só faz quando quer, tá? Muito importante você lembrar a questão das escolhas, tá? Eu fiz um artigo, até postei hoje na página para vocês verem, sobre a importância de você fazer as escolhas e não o seu cão. Quando o cão faz tudo que ele quer, na hora que ele quer, você perde muito do seu poder de intervenção e isso é que vai gerar os seus problemas no futuro. O que você está me explicando aqui é que ele erra bastante, na verdade, né? Apesar de você me dizer que você indicou para ele onde que ele tem que ir, ele faz em outros lugares. E o que está acontecendo com você é a questão clássica do período noturno. Às vezes a gente se deixa levar pelo emocional e quer deixar o cão dormir dentro de casa, só que lembre, quando você dorme, você não pode supervisionar. E quando você não pode supervisionar um cão que não sabe o que fazer ainda, é claro que você vai ter acidente. Minha dica para você é muito simples, tá? Primeiro, reorganize a questão dos privilégios do seu cachorro. Ele só tem 5 meses. Não tem necessidade desse cão ter toda a liberdade para circular pela sua casa. E se você quer que ele durma dentro de casa, compre uma caixa de transporte para ele dormir dentro, com a caixa de transporte fechada, tá? É importante que os cães tenham o lugar deles. Você tem o seu lugar, eles têm o lugar deles. Se você quer que ele fique dentro de casa ou até dentro do seu quarto, ele tem que ficar dentro do seu quarto, mas dentro da caixa de transporte. Advogo bastante pelo espaço íntimo, porque a longo prazo muita gente se arrepende e tem problemas. Você cria o hábito do cão, dá esse privilégio do cão de cara para ele dormir dentro da sua casa. E normalmente dentro de casa significa dentro de um dos quartos, em cima da cama de alguém. É mais complicado você tirar esse hábito. Então você está numa fase ótima, seu cão é muito jovem, mas é importante que você lide melhor com isso do seu lado emocional. É muito mais doloroso para a gente do que para os cães essa mudança. Então os cães estão acostumados, eles sabem que existe o lugar deles, mas se você não definir qual é esse lugar, ele vai fazer essa escolha. E o artigo que eu escrevi hoje é exatamente sobre isso. Por que é importante você fazer as escolhas e não o cão? A visão do cão em relação ao convívio humano é muito diferente da nossa. Então você pode ver isso com muita clareza na forma como ele faz xixi e cocô em todos os lugares. Eles não têm muita noção do que é o lugar certo e do que é o lugar errado. A fase de aprendizado significa que você tem que instruir, você tem que estar presente para direcionar o cão aonde ele deve fazer xixi cocô, aonde ele deve dormir, como ele tem que se comportar. Eu estou desconfiada aqui que está existindo talvez uma relação muito mais afetiva do que uma relação de liderança. E eu não quero dizer que não pode existir afeto, mas talvez o seu afeto esteja muito alto e a sua liderança esteja muito baixa. Então é importante você equilibrar essas duas coisas. Em resumo, caixa de transporte para o tamanho ideal dele, quando ele já estiver adulto. Comece a condicionar esse cão pequeno na caixa de transporte quando ele estiver dormindo e em todo e qualquer momento que você não puder supervisionar. Se você trabalha o dia inteiro e ele fica em casa sozinho, duas alternativas. Considere trazer um profissional para trabalhar com ele na sua ausência ou
deixe ele numa área reservada da sua casa, que eu acredito que seja a sua área da cozinha. Só que lembre, se ele vai ficar na cozinha durante 8 a 10 horas sem supervisão, muito provavelmente ele vai errar. E não tem muito que você possa fazer em relação a isso, a menos que você esteja lá. Por isso que seria interessante, talvez, um profissional vir trabalhar com esse filhote enquanto você está ausente, para que ele possa já ter um início de condicionamento. Se essa não for a sua alternativa, não é que não tem solução, mas você vai ter que otimizar as suas manhãs, ou seja, antes de você ir para o trabalho, e as suas noites, que é quando você volta do trabalho. Lembre o seguinte: cães precisam de orientação. E a fase de absorver e criar associações corretas com as regras da casa são fases onde você vai ter que estar muito presente. Então, lembre, os cães usam o banheiro quando eles acordam, depois que eles comem e quando eles se movimentam bastante, que na fase adulta é um exercício físico mais longo, e na fase de filhote são essas brincadeiras, essa agitação. Nessa fase é importante que você relembre várias vezes onde ele tem que ir. Não basta só você esperar ele acertar para você premiar. É preciso que você leve ele lá. Tente se antecipar e ver quando que ele vai fazer xixi, quando que ele vai fazer cocô. Lembre desses três pontos que eu te falei que são importantes. Em relação à caixa de transporte, eu tenho um vídeo sobre isso. Dê uma olhada nos vídeos anteriores. Você vai ver que eu tenho vídeos na prática mostrando como você pode fazer. Não cometa o erro de deixar a caixa de transporte aberta o tempo inteiro. Ele vai precisar entender que a caixa de transporte é um momento de confinamento que é necessário. Vários momentos do dia ele vai ter que ficar lá. Se ele já dorme a noite inteira dentro de casa, ele acorda várias vezes para fazer acidente, você vai ter que regular os horários dele. Para ele acertar os horários direitinho, talvez você tenha que acordar uma, duas vezes no meio da noite, pegar a guia, pôr no pescoço dele, trazer e levar ele para o lugar ideal para ele fazer xixi, cocô e depois pôr ele de volta na caixinha. Faz parte do processo, tá, agência? Não adianta a gente achar que o cachorro vem pronto. Você tem que fazer a sua parte, tá bom? Se você estiver em São Paulo, precisar de ajuda, entre em contato comigo. A gente pode marcar uma aula presencial. Se você não estiver em São Paulo, eu também atendo por Skype. Entre em contato comigo, entra no meu site, você vai ver o link para todos esses serviços, tá bom? Obrigada pela sua pergunta. Gente, a pergunta de número 2 vem pelo Facebook da Isabel Gomes. Olá, Isabel. Isabel diz: meu cachorro ainda é filhote, tem 5 meses. Ele é bem atrevido. Quando repreendemos os maus comportamentos, ele late, parece estar me desafiando. Minha pergunta é: esse tipo de comportamento é porque ele não me vê como líder ou isso é coisa de filhote? Tenho receio que ele se torne um pouco violento quando adulto devido a essas reações. Isabel, obrigada pela sua pergunta, tá? Esse comportamento que ele tem com você não é necessariamente porque ele é filhote, mas você falou certo. A visão que ele tem de você ainda não é uma visão de um líder muito forte. Então ele vai te desafiar, sim. Muitos cães filhotes, e eu atendi um recentemente assim, tem personalidade muito forte. São aqueles filhotinhos que dentro do grupinho da ninhada são os mais fortinhos, os que deitam em cima de todo mundo, enfim. Esses cães precisam que você seja mais forte por eles. Eles vão te desafiar com mais clareza. O fato dele latir, e você descrever ele como um cão mais atrevido é muito típico de cães com personalidade muito forte. O que é que você precisa fazer, tá, Isabel? Você vai precisar, realmente mudar a sua rotina para que você deixe claro para ele quais são as regras. Não é muito diferente do que eu falei na pergunta anterior. Você talvez esteja notando só alguns sinais agora, mas ele vai crescer. Se você não lidar, se você não enfrentar de frente, se você não enfrentar esse cenário agora, ele tende a piorar. Então é importante que você tenha o controle, tá? Essa palavra controle, para muita gente, é uma coisa muito difícil, mas ela é essencial, ela é necessária na vida dos cães. Cães de 5 meses, como eu falei anteriormente, são cães muito jovens. Eles ainda não devem ter todos os privilégios da casa. Eles devem ter uma interação, um engajamento muito mais educativo do que afetivo. Os privilégios vão ficar bem mais para frente e é muito interessante que você tenha um protocolo de confinamento para quando você não pode supervisionar. E o confinamento, para mim, o que mais funciona é a caixa de transporte. A caixa de transporte, ela te garante a segurança do seu filhote quando você não pode supervisionar e ela garante que ele não vai ter acidentes, xixi, cocô no lugar errado, entre outros comportamentos destrutivos que podem acontecer quando você não está de olho nele. Essa é uma fase que demanda muito. Eu sei que muita gente adora ter filhote, eu também.
Mas eu sei o quanto isso demanda, a diferença de um filhote para um cachorro mais adulto. Então você vai ter que estar mais presente. É, se no seu caso também for um caso onde você trabalha fora o dia inteiro e ele precisa ficar sozinho durante mais de 8 horas, seria interessante você ter a ajuda de alguém, talvez um profissional que possa vir trabalhar com ele. Mas o seu tempo da manhã, da noite, final de semana, o seu tempo livre, você vai ter que otimizar a sua relação com ele. Faça treinos com esse filhote. Essa é uma fase ótima para você induzir comportamento usando a comida do dia. Eles são muito alertas, muito espertos, estão muito abertos para aprender coisas novas. Então, em vez de você ficar só dividindo o seu tempo com ele com afeto, comece a treinar tudo que você quer no futuro, na vida adulta desse cachorro. Ele tem que aprender a esperar, ele tem que aprender a sentar, ele tem que aprender a deitar, ele tem que aprender a respeitar passagens que são portas abrindo e fechando, e ele tem que aprender a estar no espaço dele, que é o exercício do tapetinho, calmo e tranquilo. Tudo isso você pode começar a treinar com ele agora, usando a comida do dia e uma guiazinha unificada leve como essa daqui. Isso aqui você já pode começar desde já. Otimize, treine todo dia. Se você quer ver resultado, comece a mudar a sua dinâmica pessoal com ele. Isso está diretamente relacionado à forma como você vive com ele, como você vê ele. Se você tem muito afeto, dá muito privilégio, provavelmente você vai ter mais desafio. Não acho que você nunca vai poder ter uma relação afetiva com o seu cão, não é isso. Mas entenda que ele vai ver a relação de uma forma bem diferente de você. Cães com personalidade forte precisam de líderes fortes. Líderes fortes são aqueles que estabelecem regras e colocam consequências de valor no lugar certo, na hora certa, tá? Então, Isabel, é mais ou menos uma reestrutura de relacionamento, definição de rotina e regras do que qualquer outra coisa no seu caso, tá bom? Mas se precisar de ajuda, e estiver aqui em São Paulo, entre em contato comigo, a gente pode fazer uma aula na prática, ou se você estiver fora, a gente pode fazer um Skype, eu posso te ajudar um pouquinho melhor, tá bom? Obrigada pela sua pergunta. Pessoal, a pergunta de número 3 vem pelo Instagram, do ou da Van Deslust. Eu sei que você já mandou pergunta antes, esqueci seu nome, mas vamos lá. A pergunta é: olá, Raquel, meu cachorro só vem quando sabe que tem algo que ele quer. Ensinei tudo com a comida dele e não soube como ir tirando essas recompensas. Tenho que ficar subornando ele sempre que peço para ele vir e tem algo mais interessante acontecendo perto dele. Como saio dessa cilada onde me enfiei? Adoro seu trabalho, obrigada. Olha só, é comum o erro que você cometeu. Muita gente começa usando a comida do dia e esquece que ela tem que eventualmente desaparecer. O grande lance em relação ao treino que você fez até agora é: tá faltando um pedacinho, que é duração. É, eu falei isso com uma cliente essa semana até. Quando você trabalha bastante com a comida do dia, e principalmente quando o seu cão é bem jovem, ele tem menos tolerância, menos paciência e menos foco. Mas conforme ele vai crescendo, você tem que começar a induzir um comportamento com mais duração. Então, o que é que você vai precisar fazer? Você pede para o seu cachorro sentar. O que é que ele criou na cabeça dele como expectativa? No segundo que eu sento, eu ganho a comida. E isso é certo quando você está ensinando um comportamento. Mas você quer criar duração, então você tem que começar a criar espaço entre esse pagamento que você dá. Lógico, o que é que vai fazer mais sentido para esse tipo de treinamento, que é treino de duração com distância? Você vai começar a trabalhar mais no cachorro deitado e no cachorro te esperando. Então comece a criar distância e duração. O melhor treino que você pode fazer para isso é o treino do place, que é o treino do tapetinho. Ele vai ficar deitado, ou seja, uma opção mais confortável, e vai fazer mais sentido para ele esperar. A comida eventualmente vai desaparecer. Como que ela desaparece totalmente? Você começa a criar mais espaço, mais duração, ou seja, em vez de você pagar imediatamente, você vai pagar uma vez, se distanciar, conta até 10, paga de novo. Depois você conta até 20, paga de novo. Depois você conta até 30 e assim vai. Até você chegar a 1 minuto, 2 minutos, e essa recompensa não necessariamente vir. A recompensa dele, ao invés de ser a comida, vai ser a sensação de relaxamento. Vai ser o transformar a mente da expectativa para o estacionar. É o que eu falo, que é diferente do cão esperar o pagamento, ou seja, ele está deitado mais assim, do que ele encostar o corpinho para o lado e você ver realmente que ele estacionou e está confortável naquela posição para te esperar. Então, você não precisa subornar, por exemplo, para ele vir para você. Você pode fazer treino com guias longas, nessa hora de distância, então a sua guia vai ser mais ou menos o dobro do tamanho do comprimento dessa daqui, dependendo do lugar onde você estiver. Com o cachorro na guia, direcione ele para onde você quer que ele fique,
peça para ele esperar e a guia vai servir para você redirecionar ele caso ele saia do lugar ou quebre o seu comando. Você vai começar a exigir um pouco mais dele mentalmente e ele vai ter que entender que não necessariamente ele vai ganhar comida no final. Ele vai ganhar um novo estado mental, ele vai ganhar uma sensação diferente que é de relaxamento. Treino de duração e distância exige muito da gente, tá? Eu falo isso porque são os treinos que mais te consomem. Você tem que dedicar bastante tempo pro cachorro entender. E várias vezes você tem que voltar e corrigir, redirecionar, reposicionar o cachorro, voltar novamente, mostrar o que você quer. Então, não desista. Não ache que você fez tudo errado. Você só fez uma parte. Então, agora você vai passar para a segunda etapa, que é duração e distração. E todas essas fases de duração e distração vão pedir muito mais de você paciência. Você vai ter que repetir muito mais, ser bem mais consistente e guardar e saber potencializar o que você tem na mão de recompensa para que eventualmente elas desapareçam e o resultado do treino em si seja a própria recompensa, ou seja, a sensação nova que o cachorro vai ter de não preciso ter essa expectativa, as coisas realmente vão se resolver, eu dependo dele, quando ele disser eu saio daqui, senão nada mais importa. É mais ou menos essa ideia, tá bom? Se você precisar de ajuda, estiver aqui em São Paulo, entre em contato comigo. Quiser fazer um Skype, eu faço também. A gente fica uma hora conversando para eu entender um pouquinho melhor sobre o seu caso. Mas eu tenho certeza que você está indo super bem. Só não deixe se levar pelo emocional, tá? Não fique com pena de fazer o seu cachorro esperar. Muita gente tem dó e fala, ai, coitado, ele quer. Não é o que ele quer, tá? É o que ele precisa. Não deixe de ver o artigo que eu coloquei no site hoje, falando justamente sobre isso. Não é o que o seu cão quer, é o que ele precisa, tá bom? Obrigada pela sua pergunta. Pergunta de número 4 vem pelo Facebook da Jaque Barbosa. Jaque diz, oi Raquel, uma curiosidade. No caso de passeadores de cães que andam com vários cães com uma certa rotatividade, como introduzir um novo cão no grupo de passeio de forma equilibrada? Imagino que chegar com um grupo de cães estranhos na porta da casa de um novo cão que vai passear e fazer parte dos passeios pode causar uma certa agitação. Como fazer essa apresentação de forma mais tranquila para que o grupo aceite bem esse novo cão? E como fazer com que o cão novato aceite bem o grupo de cães chegando na porta da sua casa pela primeira vez? Obrigada. Já que essa é uma excelente pergunta, tá? Eu até ia tocar sobre isso no meu vídeo na série Trabalhando com Cães, mas eu vou aproveitar para abrir isso aqui. Muitas pessoas adoram essa ideia da profissão de passeador de cães e tem muito fascínio pela ideia de caminhar em matilha, que é realmente uma sensação muito diferente, traz um poder muito grande pra gente. Mas a introdução de um cão novo na matilha é um processo extremamente delicado, tá? Normalmente o que se faz de forma correta são grupos de passeadores de cães, ou seja, não é só uma pessoa sozinha. Você tem duas pessoas que vão. A primeira etapa desse processo é o passeador, ou ele e a pessoa que trabalha com ele, vão na casa desse novo cão avaliar esse cachorro dentro do ambiente dele. Quais são as características de comportamento dele? Qual a rotina dele? Quais os hábitos que ele tem? É importante que esse cão seja visto e avaliado de forma minuciosa antes de inserir ele numa matilha. Um cão errado dentro de uma matilha de passeio pode destruir completamente essa energia e causar um problema sério. Então, um passeador, um bom profissional, com certeza vai marcar uma avaliação antes. Caso esse cão tenha um perfil de grupo, que provavelmente vão ser cães com pouca reatividade, com zero de reatividade, são cães normalmente muito excitados, só com muita energia, mas que não tem problemas de agressividade ou reatividade com outros cães ou pessoas, esses normalmente vão ser os cães aceitos dentro de um grupo de passeio normal. O que acontece no primeiro dia? No primeiro dia, o passeador não vai sozinho. Esse é o ideal, tá? O que ele vai fazer? Ele vai com uma pessoa junto com ele, que seria uma pessoa que trabalha junto com ele, e uma dessas pessoas vai pegar esse cão novo sozinho para trazer ele para o grupo. Imediatamente, o que é que você faz? Eu, particularmente, essa é a minha opinião, eu não coloco o cão imediatamente dentro do contexto, porque o que é que vai acontecer naturalmente? Todos os cães vão ter curiosidade em saber quem ele é. Então, a melhor forma de você apresentar é a pessoa que está com o grupo anda um pouquinho na sua frente, você pega o cão novo e vai seguindo. E ao longo da caminhada, vocês vão começar a andar juntos. E aí sim, você vai permitir que o cão seja inserido na matilha de uma forma mais controlada, mais estruturada. E não é papel de nenhum desses cães parar o que está fazendo para ir cheirar esse cachorro nesse momento. No meio da caminhada, ou mais para o final da caminhada, que os cães já estão mais cansados, o que eu acho que seria o mais correto é parar eventualmente em algum lugar, oferecer algo para os cães, e aí sim você pode permitir que os cães tenham uma curiosidade mais leve, se cheirar e ver quem é quem, e só.
Mas esse primeiro momento, nos primeiros passeios, eu não permitiria nenhuma interação a não ser caminhar junto. Essa é a ideia. Para que esse cachorro comece a ver essa matilha de uma forma mais equilibrada e vice-versa, né? Não exista nenhum momento de estresse, é muito importante que toda e qualquer atividade com esse grupo seja direcionada por alguém. Eles não têm que fazer nenhuma opção, eles não têm alternativa de parar o passeio, se cheirar ou entrar um na casa de outro e assim vai. Então, quando você tem grupos de passeio que trabalham com grupos grandes, e grupos grandes eu falo 5 ou mais cães já, é importante ter mais de uma pessoa, porque existe um grau de risco muito grande, principalmente em casas e prédios, você entrar com uma matilha dentro do elevador, subir e aparecer na porta de um cachorro novo, a chance de você ter uma reação ruim é muito grande, dos dois lados, tá? Então, a minha opinião é, uma boa empresa de passeio vai tomar as devidas precauções, avaliando o cão com antecedência e sabendo em que grupo ela vai inserir esse cachorro. Então, existem grupos e grupos de passeios, tem grupos de cães com energia mais baixa, mais tranquilos, tem grupos de cães mais jovens, mais velhos, enfim. Tudo isso faz diferença. Então, eu acho que o mais importante aí é a equipe que faz o passeio ter uma noção real do que está acontecendo, fazer uma boa avaliação dos dois lados e fazer a introdução do jeito certo, que é sem engajamento. Introdução é caminhada junto. Essa é a intenção do serviço, e mais nada. Então, para que esse cão fique bem, ele ainda vai ter que aprender, provavelmente vai ter que passar um tempo ainda com a segunda pessoa que vai dedicar mais tempo para ele, como ele andar na guia, como usar a coleira do jeito certo, assim, treinar um pouco alguns tipos de cenário que talvez seja um pouco mais estressante para esse cachorro, enfim. Eu acho que tem duas fases desse trabalho. Eu acho que se existe uma matilha equilibrada de poucos cães, 4, 5 cães, que podem estar com a segunda pessoa e você ter alguém dedicado para esse cachorro, para que ele tenha uma adaptação boa, esse seria o cenário ideal, tá? Quando você não tem esse pré-requisito dentro de uma empresa de passeio, eu acho que o grau de risco é bem maior. Então, consideraria tudo isso se fosse o caso da minha escolha de ter alguém para passear com o meu cachorro. Tá bom, Jaque? Obrigada pela sua pergunta. Pessoal, a pergunta de número 5 vem do Instagram, do jesse.v. Ele diz: olá, Raquel, minha mãe adotou uma cadela já fazem 3 meses. Ela está com 6 meses agora. Moramos em um apartamento e ela é tamanho médio. Não conseguimos levar ela para passear quase nunca. Nosso maior problema é, não podemos deixá-la sozinha 1 minuto, que ela fica uivando, latindo, chorando sem parar. Não importa quanto tempo fiquemos fora, ela permanece fazendo escândalo por horas. Os vizinhos estão possessos e estamos tendo que nos revezar para evitar problemas. Já tentei bolinha interativa com petisco dentro, paramos de fazer farra ao chegar, mas nada parece melhorar. O que fazer? Jesse, essa é uma ótima pergunta, mas é um ótimo alerta também. A pergunta é, por que que vocês não conseguem levar ela para caminhar? É muito importante a caminhada para os cães, na verdade ela é essencial. Todos os problemas que você está tendo aí estão diretamente relacionados à falta de interação e falta de treinos. Uma vez me perguntaram se dava, foi até o Beto que me perguntou isso, se dá para você ter um cão bem comportado sem sair. A minha resposta é, você pode gerenciar o problema, mas você nunca vai resolver. Não é correto a gente privar os cães de uma atividade tão essencial para eles, que é a caminhada. Cães precisam caminhar. Eu não sei exatamente qual é a sua situação, mas imagine que você tem um cachorro que está na sua casa 3 meses sem pôr o pé para fora. Isso é muito complicado. É lógico que esse cachorro vai desenvolver uma relação muito mais tóxica com vocês, e é por isso que você tem aqui ansiedade de separação, o cachorro que uiva e faz muito barulho quando vocês estão fora, porque provavelmente dentro de casa vocês talvez estejam tentando compensar essa falta de atividade física com muito afeto e um convívio muito umbilical, ou seja, a cachorra está sempre com vocês. E você estar se revezando para ela não ficar sozinha, significa que vocês estão tendo que reorganizar a rotina de vocês para ter alguém em casa. Então, quando tem alguém em casa com ela, por que que esse ter alguém em casa não se transfere aí para uma caminhada? Cães têm que passear, não tem jeito, tá, Jesse? Se você não pode fazer isso e ninguém da sua família pode, seja pelo motivo que for, é importante você trazer ajuda profissional, contrate um passeador, alguém que possa caminhar com essa cachorra todos os dias. Cães, de preferência, deveriam caminhar pelo menos 2 vezes por dia, fazerem caminhadas longas ou até mais. Mas privá-los totalmente disso não é justo. Na verdade, você não vai ter o resultado que você quer nunca.
O que você está tendo agora é uma explosão de frustração. Uivo, latido excessivo, chorar porque não tem ninguém em casa. É porque você excluiu da vida dessa cachorra a possibilidade de explorar o mundo, ter uma caminhada, fazer a atividade física que ela precisa. E talvez, ao mesmo tempo, dentro de casa estejam faltando as regras. Quais são as regras da casa? Você está trabalhando distância, duração, treinos com esse cachorro? Você está mostrando para ela qual é o lugar dela ou é permitido que ela faça tudo em casa? É permitido que essa cachorra siga vocês pela casa, que ela esteja com vocês 24 horas do dia? Então, provavelmente, você tem aí um mix de problemas que vem de falta de rotina estruturada, falta de definição. Todo mundo pode organizar bem uma rotina, se você definir e colocar os pontos no papel. Todo dia a gente vai fazer desse jeito. A gente vai acordar, a gente vai caminhar com ela meia hora, depois a gente vai alimentar ela, depois ela vai ficar nesse lugar. Dentro de casa a gente vai dedicar tantas horas de treino disso, disso, daquilo por dia. Enfim, o cenário que você tem na mão é um cenário ajustável, mas eu preciso entender melhor por que que vocês, nenhum de vocês ainda encontrou tempo ou disposição para fazer por ela o que ela precisa. Ela precisa caminhar, tá, Jace? Então, reorganize a sua rotina e mesmo que você refaça todas as regras da casa, como eu te falei, definir o espaço dela, definir o horário de alimentação, fazer treinos diários, ainda assim você precisa encaixar atividade física. É muito, muito, muito importante e não seria justo a gente esperar o comportamento ideal quando a gente não dá para o cachorro uma das coisas que ele mais precisa, que é a atividade física. É importante que ela participe da vida de vocês. Vocês adotaram um cão? Ótimo, eu fico super feliz. Mas é importante que você adote com a noção de eu quero trazer esse cachorro para fazer parte da minha vida. Eu não quero apenas que ele seja um elemento que está dentro da minha casa. Então, comece a pensar em como trazer essa cadela para a sua vida real. Não só para o seu apartamento, ela tem que fazer parte da sua vida. Você tem que poder incluir ela em mais coisas, enriquecer um pouco mais a vida dela. Porque tudo que você está tentando fazer são paliativos só para meio que jogar embaixo do tapete o fato de que não está sendo feito exatamente o que precisa ser feito. Jess, se você estiver em São Paulo, precisar de ajuda presencial, entre em contato comigo. A gente pode marcar uma aula na prática, eu posso te mostrar como isso tudo funciona. Mas não deixe o tempo passar. Independente de você pedir a minha ajuda pessoal ou não, procure ajuda. Nem que seja de alguém que possa vir todo dia levar sua cachorra para passear, tá? Não deixe o problema escalar. Quanto mais tempo sem uma rotina correta, com as atividades corretas, o problema tende a aumentar. E a gente sabe que, eventualmente, quando esses problemas aumentam, acaba ficando bem mais difícil para o cachorro ter uma vida ideal. O comportamento dificulta e, eventualmente, muita gente acabou abrindo mão do cão ou tendo ele com uma vida muito mais isolada e frustrada. E não é isso que eu quero para você nem para ela, tá bom? Eu fico à sua disposição. Obrigada pela sua pergunta. Pessoal, a pergunta de número 6, que é a pergunta de bônus que eu estou incluindo agora, vai vir do Instagram, da Eli.Santos9843. Eli diz: tem um sério problema com meu cachorrinho. Toda vez que saio para viajar, ele faz xixi na casa toda. Ele não fica sozinho. Mas se saio e demora um pouco mais, ele faz xixi em todos os cantos da casa. O que posso fazer para ele parar de fazer isso? Eli, obrigada pela sua pergunta, tá? Eu não sei exatamente que tipo de rotina você tem com seu cão. Mas primeiro, se você vai viajar, meu grande conselho é deixe seu cão com alguém, nem que você tenha que trazer alguém que fique na sua casa com ele. Eu não aconselho a você fazer viagens longas de 1 ou 2 dias e deixar o cachorro em casa sozinho. Existem uma série de riscos dentro da casa da gente, uma série de situações que podem ser perigosas para os cães, e cães sem supervisão podem se tornar um problema, ou podem ter um problema, um acidente. Então, se você vai viajar um final de semana, peça para alguém ficar com seu cachorro. Ou deixe ele num hotel ou em algum lugar que alguém possa olhar o seu cachorro. É importante que o cão tenha supervisão, tá? O que você está tendo de problemas com ele aí é: seu cachorro faz xixi em todos os cantos da casa, ele tem acesso a todos os cantos da casa. Isso é o ponto número 1. Então, de novo, eu não sei exatamente qual a rotina de que você tem com ele. Seu cão acorda todo dia, você faz uma caminhada com ele, quais são as regras da sua casa, o que que você definiu como sim e não na sua casa. Se o seu cachorro faz xixi pela casa inteira quando você está fora, independente do período que você fique fora, você tem que considerar aonde o seu cão pode ficar quando você está fora. Ou seja, períodos curtos, até 4 horas, caixa de transporte, com certeza. Se você fica fora mais de 8 ou 10 horas, considere ajuda profissional. Traga um passeador, uma pet sitter, um adestrador, alguém que possa vir trabalhar com seu cão nesse período. Mas independente de qualquer coisa,
O privilégio de ter liberdade por toda a casa não pode ser dado para um cachorro que não sabe o que fazer com esse privilégio. Então é importante que você defina a área que seu cachorro vai ter acesso quando você está fora de casa. Do contrário, lembre, quando você não está presente, você não pode supervisionar. E cães sem supervisão vão fazer o que eles querem fazer. E aí não tem o que você possa fazer para corrigir no seu retorno, tá, Eli? Mas eu acho que como você me deu muito poucos detalhes sobre o seu caso, eu acho que é importante você reconsiderar sua rotina com seu cão, reconsidere o seu relacionamento com seu cão. Esse xixi e cocô na casa inteira pode estar diretamente relacionado à questão de liderança, personalidade, hierarquia, forma como você se relaciona com ele. Revise os privilégios que seu cão tem e considere enriquecer um pouco mais a rotina dele, com passeios e treinos diários. Ninguém é melhor para treinar o seu cão do que você mesmo. Um adestrador, um bom profissional vai vir te dizer o que você tem que fazer com o seu cão. Na verdade, a transformação, a real mudança vai acontecer quando você pôr a mão na massa. Porque você é a fonte de relacionamento do seu cão. Você é o link emocional mais forte. Então todas as mudanças vão ser bem mais significativas com você, tá? Mas considere alterar isso. Dê uma olhada no meu site. Eu tenho vários artigos bem interessantes que falam sobre por que os cães se comportam mal, por que é preciso merecer privilégios, entre outros temas que são bacanas. Mas reconsidere algumas coisas aí. E o seu problema não é só porque o seu cachorro faz xixi pela casa inteira. O seu problema vai bem mais além disso aí. Eu acho que tem a questão do relacionamento e talvez a sua expectativa não esteja exatamente condizendo com o que você está pondo em prática. Então, antes da gente esperar que o cão se comporte super bem, é importante a gente avaliar o que exatamente eu estou fazendo para atingir esse resultado. O que eu estou investindo para poder colher? O que eu estou colocando aí todo dia para poder receber de volta? Então, a relação com cães, como relações em geral, são uma troca. A gente tem o que a gente dá, então a gente tem que dar dedicação, educação, orientação, dedicar tempo, energia, tudo isso para você ter o cachorro que você realmente quer. Então, não é exatamente o sonho emocional de todo mundo, mas na prática a gente realmente tem que dedicar um pouco mais do que a gente gostaria, muitas vezes, dependendo de cada cão. Mas, em resumo, é fazer a sua parte, tá bom, Eli? Se precisar de ajuda, estiver em São Paulo, entre em contato comigo, a gente pode marcar uma aula na prática. Ou se você estiver fora, a gente pode fazer um Skype para eu poder ter um pouco mais de informação sobre o seu caso, tá bom? Obrigada pela sua pergunta. Pessoal, o episódio número 36 vai ficar por aqui. Eu espero que todos tenham tido uma excelente semana, espero que vocês tenham um ótimo final de semana. Eu estou trabalhando bastante no curso online que eu comentei com vocês. Se Deus quiser, em breve vai estar pronto para vocês. Tem algumas outras novidades aí por vir, mas eu vou avisar todos vocês. E mais uma vez, obrigada a todos que estão aqui no canal, todos que acompanham o meu trabalho, apoiam o que eu faço, que estão acompanhando no Facebook, que acompanham o Instagram, quem não acompanha ainda as redes sociais, dá uma olhada. Eu conto com o apoio de vocês. Espero que eu esteja ajudando todos vocês aqui. Se vocês tiverem dúvidas, sugestões, enfim, coisas novas que vocês querem ver no canal, deixa nos comentários aqui. Um beijo enorme. A gente se vê semana que vem ou um pouquinho antes, no próximo vídeo.